coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que por meio do vosso imaculado e materno coração sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Amém. Sejam bem-vindos, irmãos e irmãs, a mais um Momento Mariano, neste mês dedicado aos Sagrados Corações, o Imaculado Coração de Maria e o Sagrado Coração de Jesus. Nós queremos colocar aos pés de Maria tudo aquilo que nós somos, que nós temos. Nós estamos aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e de Jesus das Santas Chagas. E eu quero te convidar a se entregar completamente a esta mãe maravilhosa. Quero te convidar também a você colocar aos pés de Maria uma flor, né? Ah, Fran, mas eu não tenho uma flor neste momento. A sua oração é como esta rosa que é depositada aos pés da mãe. E não tem nada que nós entregamos aos pés da mãe que ela não entregue ao nosso filho Jesus. Por isso, nós queremos colocar sob a proteção de Nossa Senhora, todos os nossos pedidos, tudo aquilo que nós somos, tudo aquilo que nós temos. E que para nós começarmos de maneira perfeita, vamos clamar sobre nós, traçando o sinal da cruz, o Espírito Santo de Deus, cantando. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai. Trino de amor, e neste imaculado coração e neste sagrado coração de Jesus também, nós entendemos o que é o amor de Deus, o que é o amor de mãe. Por isso eu quero te convidar neste dia a você colocar todas as suas dores, suas alegrias no coração de Nossa Senhora, porque aquele que se consagra inteiramente à mãe tem os seus pedidos atendidos, porque é promessa para nós, irmãos e irmãs, que no final o Imaculado Coração de Maria triunfará. E crendo nessa promessa do Imaculado Coração de Maria triunfante, nós queremos nos consagrar àquela que é toda cheia de graça, cantando. Toda voz e
boca tudo que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa. Como filha e propriedade vossa, amém. Rogai por nós, ó Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nós iniciamos este momento de oração, esse momento com Maria, já pedindo sobre nós esse manto que nos aconchega, né? E nós queremos hoje refletir sobre a Nossa Senhora, ela que é socorro das famílias. Maria, socorrei-nos das nossas necessidades, pelas nossas famílias. Eu sei que muitas vezes eu e você, nós ficamos pensando que Nossa Senhora, ela entende e ela intercede, e que lá em casa o problema parece que não é resolvido. Mas eu quero falar para você que a fidelidade no amor de Nossa Senhora será muito bem vista. Eu sou filha de uma família católica, aonde a minha mãe lutou muito bravamente pelo casamento dela, e graças a este amor que ela tinha por Nossa Senhora, que ela tem ainda hoje por Nossa Senhora, eu posso dizer que a Nossa Senhora não deixa passar em vão uma só oração. Nós imaginamos Nossa Senhora como aquela menina diante do anjo, diante da missão, mas também gostamos de lembrar, e nós lembrávamos isso recentemente, de Nossa Senhora aos pés da cruz, aquela que teve força de sustentar. E eu quero te convidar hoje a você se lembrar de Nossa Senhora, aquela que é a rainha do céu e da terra. Porque sim, amada, é um dogma mariano que Nossa Senhora foi coroada como rainha do céu e da terra. E esta rainha, ela pode interceder por mim e por você diante dos nossos pedidos. Quero te convidar, você que está em casa, manda para nós o seu pedido de oração. Deixa nas suas redes sociais aqui o link para que as pessoas possam entrar em contato e deixar a oração com a TV Evangelizar, porque nós rezamos 24 horas pelas suas causas. Queremos também colocar aqui as nossas dúvidas, porque muitas vezes eu e você nos deixamos ser corroídos por uma dúvida de que se Nossa Senhora realmente pode interceder. E eu gosto muito daquela frase que fala: pede à mãe que o filho atende. Nós mulheres temos esse chamado à maternidade, nós temos o olhar atento, não é mesmo? Muitas vezes nós somos aquela que presta atenção nas coisas, e Nossa Senhora também era assim, tanto que no primeiro milagre de Jesus, quem estava atento que o vinho veio a faltar foi a Virgem Maria. E muitas vezes na minha e na tua vida o vinho vem a faltar e nem nós percebemos ainda, mas aquele que tem intimidade com Nossa Senhora, aquele que se consagra verdadeiramente ao coração de Maria, ela fala ao nosso coração: filho, esta minha filha, este meu filho aqui, ó, está faltando vinho. E este vinho é concedido pelas mãos dela. Queria que você estendesse suas mãos agora ao Imaculado Coração de Maria e falasse: eu não tenho nada para te dar. Eu hoje estou aqui na minha miséria, mãezinha. Mas eu te peço que pela tua misericórdia, por esse coração exposto de tanto amor, a Senhora me leve até o seu filho para que eu possa experimentar o que é a graça e a misericórdia de Deus. Nossa Senhora, ela apareceu em Fátima. E lá em Fátima ela reforçou aquilo que já era um dogma mariano. Ela reforçou aquilo que nós já tínhamos por devoção, que é os primeiros sábados de cada mês, o primeiro sábado de cada mês, nós nos entregarmos a ela e dedicarmos a ela. E ela pedia para que no final o Imaculado Coração dela triunfasse, nós fizéssemos 5 sábados de reparação. E estes 5 sábados de reparação, nós estamos colocando
toda a nossa vida. E há uma promessa de que na nossa vida triunfará a misericórdia de Deus. E muitas vezes, amado, eu vejo pessoas me perguntando, Fran, mas por que que eu me recorreria à Nossa Senhora se eu posso falar diretamente com Jesus? Mas qual é a intenção de Nossa Senhora se não levar tudo aquilo que nós temos ao coração de Jesus? Não tenha este medo. São Luís Maria Grion de Montfort fala sobre os verdadeiros devotos, a verdadeira consagração, porque Nossa Senhora nunca quis nada para ela. Ela que teve, né, literalmente o rei na barriga, ela que gerou. Jesus, ele foi gerado no ventre de Nossa Senhora. Você já parou para pensar sobre isso? Que no ventre desta mulher, Deus se fez homem e habitou entre nós. O sangue que corre nas veias de Jesus, o sangue que jorrou do alto da cruz para a redenção nossa, era o sangue de Maria, foi ela que produziu, ela que alimentou durante 9 meses. E que nós possamos meditar esse tempo materno, 9 meses dentro de Nossa Senhora, para que seja restaurada a minha e a tua vida. Não sei, amado, o que você tem passado com a sua família, qual que é o milagre que você precisa neste dia. Não sei mesmo, e eu sei que, mas uma coisa eu sei, eu posso garantir para você, Nossa Senhora é aquela que tudo pode e é aquela que vai transformar, modificar e salvar a tua vida. Muitas vezes nós temos pressa, mas eu queria falar com você hoje sobre uma virtude, que é a virtude da esperança. Esperança é creia e agradecer mesmo sem ter visto. Quantas vezes na minha vida eu experimentei a graça de Deus prometer, vai acontecer. E mesmo sem ter visto, eu agradecia e dizia, obrigada, Senhor, porque eu creio. Eu não sei se você já ouviu falar sobre os tempos de Deus, né? Os tempos de Nossa Senhora. Porque tudo que eu e você pedimos a Deus, a resposta para esse pedido é sempre sim. Mas são 3 tempos diferentes. É sim, e eu vou te dar agora, e aí um milagre acontece e a gente fica muito feliz. Mas existe o segundo tempo que eu, sim, eu vou te dar, mas daqui a algum tempo. E aí a tua promessa vai passar pelo teste do tempo e você vai precisar dessa esperança. E no terceiro momento é, sim, eu vou te dar, mas de uma forma completamente diferente. Se você parar e analisar a sua vida e você olhar as coisas que aconteceram, né, no dia a dia, você vai ver que aquilo que você pediu há muito tempo atrás, você está recebendo neste momento. Talvez de uma forma diferente, mas completamente boa, porque o que Nossa Senhora faz é perfeito. O que Jesus faz é perfeito. Queremos ainda renovar agora a nossa fé, os nossos pedidos. Eu queria te convidar, pega papel, pega caneta e você vai fazer agora, vai anotar os seus pedidos para Nossa Senhora. Porque daqui a algum tempo você vai pegar esse papel, vai pegar essa leitura e vai ver que Nossa Senhora te entregou tudo. E eu não estou falando de uma forma metafórica. Estou falando como filha de Nossa Senhora, alguém que tem essa devoção há muitos anos e que experimentou Nossa Senhora cuidando de tudo por muito tempo na nossa vida. Eu quero agora convidar você a fechar os seus olhos um pouquinho para que você possa meditar sobre a palavra que eu falei lá no início, que no final o Imaculado Coração de Nossa Senhora triunfará. Sobre o quê que precisa ser triunfado? Qual é o milagre que você precisa? E creia, creia com a graça da fé que você receberá este milagre, se for para a glória de Deus e tua santificação, que aconteça ainda hoje. E agora você pode olhar de novo para mim, porque eu tenho um convite muito especial para fazer para você, porque sábado tem show muito especial com o Padre Zezinho, em comemoração aos seus 83 anos. A transmissão será feita pela TV Evangelizar, neste sábado, 8 de junho. Às 20 horas e 30 minutos. Que alegria! O Padre Zezinho fez parte da nossa infância, fez parte da nossa história e é justo que celebremos 83 anos deste sacerdote que salvou tantas e tantas vidas. E eu quero, neste momento ainda,
pedir que nós rezemos uma Ave Maria por este sacerdote e por todos os sacerdotes que são filhos de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos para um pequeno intervalo. E eu queria lembrar você que você pode deixar o seu pedido de oração para que nós coloquemos aqui, aos pés do Imaculado Coração de Maria. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Imaculada Maria do povo, mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Todo teu, Maria, eu quero ser, vou me consagrar, a minha família e os meus irmãos, vem abençoar, Maria, és a escolhida de Deus, Maria. Roga pelos filhos teus. Maria, roga pelos filhos teus. Estamos de volta com o Momento com Maria. E neste mês estamos refletindo sobre os Sagrados Corações. O Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Quão importante é para nós vivermos consagrados ao Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria. Eu queria contar um pouquinho para você, não sei se você já sabe, sobre de onde surgiu essa devoção. Houve um tempo, né? A nossa igreja sempre combateu heresias, e houve um tempo de uma heresia chamada jansenismo, aonde dizia que nós éramos predestinados, essa crença de que nós podemos ser, fazer o que quisermos, mas no final das contas, quem tem o nosso destino traçado é por conta de Deus. E isso é uma grande heresia, porque Deus tem sim um plano de salvação para nós. Mas Ele nos deu um grande presente, o qual é irrevogável, que é o livre-arbítrio. E por isso, houve um acometimento na Igreja Católica, uma tristeza, porque as pessoas começaram a acreditar que Deus tinha já esse destino traçado e a se desfazer do Imaculado Coração, do Sagrado Coração de Jesus e principalmente da misericórdia de Deus. E Deus levantou uma santa chamada Santa Margarida Maria de Alacoque, e ela teve as visões do Sagrado Coração de Jesus, e foi dado para ela essa devoção, aonde ela chamava todos os fiéis a comungarem em reparação a todos os ultrajes, amarguras e pecados que eram feitos contra o Sagrado Coração de Jesus. E aí esta devoção começou a ser propagada, até que então ela recebeu 12 promessas. E eu não tenho, nós não temos tempo hábil aqui para poder passar pelas 12 promessas, mas eu separei algumas, já que nós estamos falando sobre esta Nossa Senhora, Maria, que é socorro das famílias. Queria que você prestasse muita atenção na primeira promessa, que já vem já para rasgar o nosso coração, que fala que todo aquele que tiver um Sagrado Coração na sua casa será abençoada para sempre.
Quero te convidar neste mês, você ir atrás de uma imagem do Sagrado Coração, seja um ícone ou seja uma imagem de gesso, de resina, mas que você faça essa entronização do Sagrado Coração na sua casa, para que a sua casa receba as bênçãos do céu. Porque muitas vezes nós queremos a bênção de Deus, queremos a proteção divina, mas nós não buscamos os sinais sagrados. E a terceira promessa fala que aquele que se consagrar ao Imaculado Coração, ao Sagrado Coração de Jesus, receberá paz na sua família. E não é um passe de mágica, não é um pedido para o gênio da lâmpada, é uma constante oração, porque aquele que se achega ao Coração de Jesus, ele tende a ser um agente de paz, e então a paz reinará na sua casa. E a oitava promessa nos diz assim, que as almas tíbias, ou seja, sabe quando a gente sente que a gente é fraco de oração, a gente faz propósito de oração e a gente não consegue cumprir? Então é a tibieza da alma. E na oitava promessa diz assim, que as almas tíbias serão fervorosas. Então você que tem aí essa dificuldade de cumprir as promessas que você faz para Deus, de cumprir seus propósitos de oração, se consagre ao Coração de Jesus, porque você receberá o fervor deste coração de Nossa Senhora que transbordou no Coração de Jesus e você será uma alma muito fervorosa. E aí a 12ª promessa fala assim, olha, preste atenção, anote essa, porque essa é o segredo para que eu e você possamos morar no céu. A 12ª promessa é assim, quem comungar por 9 sextas-feiras seguidas, 9 primeiras sextas-feiras seguidas, né? Então, toda primeira sexta-feira do mês é consagrado ao Sagrado Coração de Jesus, né? O apostolado da oração, acho que você conhece, né? Ali, então, toda primeira sexta-feira do mês é consagrado ao Sagrado Coração. Então, se a cada mês, por 9 meses, você comungar e você, né, fizer ali essa devoção, você receberá a graça da perseverança e da vida eterna. Não há segredo, porque qual que é a régua que nos ajuda a ter a vida eterna? Para você comungar, você precisa estar em estado de graça. Então é recomendado, inclusive muitas igrejas têm essa prática, que você confesse nessa primeira sexta-feira do mês, comungue, reze em reparação de Jesus, e se você fizer 9 vezes, né, durante 9 meses, é como um renascimento, é como um ressurgir, e você experimentará a graça de Deus. Porque quando nós nos aproximamos de Nossa Senhora, ela nos leva a Jesus, e nós, através de Jesus, chegaremos ao céu, porque afinal de contas ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E não é por acaso que na primeira sexta-feira do mês é dia do Sagrado Coração, e nós comemoramos no mês de junho, toda primeira sexta-feira do mês já é de Sagrado Coração, mas nós temos a regra da igreja que é na oitava, então 8 dias depois da festa de Corpus Christi acontece o dia do Sagrado Coração de Jesus. E no dia seguinte, no sábado, é o dia do Imaculado Coração de Maria. E para o Coração de Maria também temos a promessa de 5 sábados. Então, se você quer se consagrar e você quer viver as promessas do Sagrado Coração de Jesus, 9 sextas-feiras, né? 9 primeiras sextas-feiras, e do Coração de Nossa Senhora serão 5 sábados. Então, confessar, comungar e ter essa vida íntima com Deus. E que para nós termos essa intimidade com Nossa Senhora, eu quero te convidar neste momento a você fechar os teus olhos e pedir que Deus te conceda a graça de ser um verdadeiro mariano, para que Maria possa socorrer a sua casa, que nós possamos cantar agora a ladainha de Nossa Senhora. Mãe de Guadalupe, ensina-nos a dizer amém. Mãe de Guadalupe, ensina-nos a dizer
finalizar com a nossa oração. Ó Deus, cujo Filho unigênito, com sua vida, morte e ressurreição, mereceu-nos o prêmio da salvação eterna, suplicamo-vos, conceda-nos que, meditando os mistérios do Santíssimo Rosário, da bem-aventurada Virgem Maria, imitemos os exemplos que nos ensina e alcancemos o prêmio que o promete. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Quero te agradecer, você que ficou conosco até este momento, e pedir que Nossa Senhora, neste mês consagrado aos Sagrados Coração de Jesus e de Nossa Senhora, derrame sobre você, sobre a tua família, as bênçãos de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Oh, mãe.